Tudo bem? Hoje eu gostaria de apresentar a vocês a sereia, o nosso novo símbolo monte-altense que faz parte da revitalização aqui da Praça José Pizarro, da Praça dos Peixes. No final dos anos 80, início dos anos 90, a praça foi muito visitada. Aqui habitavam os peixes, eram o encontro nos domingos, aos finais de tarde, nos dias de verão. Esta praça passará por uma revitalização e uma parceria público-privada. E o tema escolhido foi o folclore brasileiro. Aqui nós já observamos a sereia, Cirineu Colô Antônio já fez a escultura dela. Nos lagos também haverão peixes, o peixe-boto, entre outros personagens do folclore brasileiro. E aqui para conversar com a nossa equipe, eu estou com o técnico de gestão da Sabesp, José Augusto Nascimento. Zé, obrigada por aceitar essa entrevista. E eu gostaria de começar te perguntando como que surgiu a ideia de revitalizar a Praça dos Peixes. Mariana, muito obrigado por esta oportunidade que me é dada, que deveria estar aqui o gerente divisional da nossa Sabesp, que é o Montedor. E ele, de última hora, tinha marcado essa entrevista e ele teve um compromisso inadiável e ele me incumbiu dessa ideia. A ideia foi dele. Primeiramente, agradeço essa oportunidade, Mariana, e parabenizo pelo seu progresso dentro também da TV e ao Roger, que te deu essa oportunidade. Complementando, o Montedor teve essa ideia, passando por aqui, vendo essa praça que não estava numa condição, como outras não estavam em uma condição plena. Ele falou assim, a gente poderia adotar essa praça, ele falou para mim. Eu falei, por que não, Montedor? Adotar uma praça da cidade, eu acho que ajudaria a cidade, a prefeitura em si. Eu falei, meu filho, hoje é secretário de meio ambiente, se quiser eu faço essa ponte com ele, levo ao conhecimento dele, e ele leva ao conhecimento da equipe, e com certeza eles vão adotar essa ideia, porque é fantástica. É uma ideia que não vai onerar custo para a prefeitura, não vai onerar custo para os contribuintes da Sabesp de água e esgoto, e a gente pode fazer uma reformulação e melhorar esse cartão de visita. Aqui é conhecida como a Praça dos Peixes, que ela é denominada que José Pizarro, o José Rodrigues, saudoso, que no caso inaugurou ela, e ela merece toda a atenção, porque ela estava realmente numa condição, e já vem há muito tempo, numa condição péssima, né? E isso já foi, no caso, autorizado, assinado por 2 anos, Prefeitura Sabesp nessa parceria, e a Sabesp está aí para, no caso, fazer as melhorias. Começou, primeiramente, o Roger já está mostrando, fez uma limpeza, podou essas árvores, fez uma limpeza, uma roçagem, né, principal, contratou o Cirineu, que é um artesão da nossa cidade, da qual ele está fazendo algumas obras já, uma delas é a Iara, que em tempo recorde, de um dia ele fez a estrutura, no outro dia já estava pronta essa Iara, né, e tem outras para fazer. E aqui agora nós estamos denominando, Mariana, Mistérios da Água, e, que é o tema da praça, né, a Iara está pronta já, vai ter o Pirarucu, que é o peixe ligado à parte de Praça dos Peixes, o boto, né, da Leda Amazônica, e uma estátua cabocla d'água. Então é o que vai estar aqui, no caso, ornamentando e dando um brilho todo especial. Aqui vai ter água onde a gente está, nos demais locais aqui também, nesses 3 recintos onde tinha água, vai voltar novamente a ter água. Já tem visitação de muitas pessoas já visitando e já vendo as melhorias que teve, né? E foi contratado mais profissionais aí. Você pode ver que também, onde é o palco, já foi colocado toda uma proteção e a gente vai pensar no todo, na pintura e assim por diante. Fica à vontade para você fazer outras perguntas. Zé, eu queria te perguntar como que surgiu a ideia de usar o tema do folclore brasileiro. Isso é uma parceria entre Sabesp e principalmente o Departamento de Turismo, Meio Ambiente e Comunicação da Prefeitura. Então elaboraram a ideia e jogaram e a gente acatou essa ideia. E eu acho que ela
é assim, de fundamental importância, né? Sim. Como você já disse, tem atraído já centenas de pessoas aqui para este local. Já passei a noite, já vi o pessoal vendo, principalmente a Yara, como você disse, as pessoas já estão curtindo aqui a noite. Apesar do tempo de pandemia, mas cada um com o seu distanciamento, numa caminhada já vem fazer as suas visitações. E uma pergunta que não quer calar, eu acho que você já disse que aqui terão as águas. E os peixes, eles retornam também? Também, Mariana, vai retornar também os peixes, e aí fica aquela preocupação, né? Será que eles não vão tirar esses peixes? Será que eles não vão provocar o vandalismo? É possível, né? A gente não gostaria, a gente gostaria que tudo caminhasse da melhor maneira possível, como esteve no passado, isso aqui muito bonito, ornamentado, as pessoas que casavam vinham tirar fotos aqui, pessoas vinham visitar, passar seus momentos de manhã e principalmente à tarde neste local, fazendo a sua visitação. Só que vai ter hoje um monitoramento, não vai ter condições da gente colocar pessoas aqui, já que o contingente, o número de pessoas que tem para fazer a guarda patrimonial dos locais públicos é impossível, porque você vai ter que colocar 3 pessoas e uma 4ª pessoa fazendo rodízio, né? Então vai ter que colocar, vai ser colocado câmeras. É um meio de segurança que vai ter o monitoramento 24 horas. É possível, mas a gente espera que isso não venha a acontecer, né? Sim. A gente espera que a cidade progrida e que a gente tenha isso aqui com peixes, com pessoas, e que esse cartão de visita venha dar um brilho todo especial à cidade de Sonho. Sim. E a manutenção da praça, ela também ficará a cargo da Sabesp, a Sabesp que vai cuidar daqui ao longo do tempo? Sim, nesses 2 anos que está já escrito, já está documentado, a Sabesp já está sobre esse comando, já fazendo, quer dizer, sem receber esse aval, né? Ela não estaria fazendo isso, né? Então ela está fazendo isso aí, por 2 anos ela faz e com condições de fazer a renovação por mais 2. Então, neste mandato, a gente vai estar provavelmente executando esse serviço não só aqui nesta praça, tá? Então, por que que nós adotamos 2 praças? Porque a primeira ela fica aqui numa região, vamos supor, rica da cidade, né? Fica aqui no Jardim Paraíso, né? Na Avenida Marechal Deodoro. E a outra, nós não tínhamos essa ideia, mas de repente pintou a ideia, o próprio Montedor, que é o gerente, que tem uma acessibilidade muito grande, falou assim, por que não adotarmos também uma numa região menos privilegiada, né? Da cidade, onde fica entre os conjuntos Centenário e também Vale do Sonho. Então a gente adotou também a Praça dos 500 Anos. Primeiramente vamos acabar esta, para depois a gente dar início naquela também. Toda a manutenção, todos os gastos relativos a esse período está por conta da Sabesp. E só complementando também que os bancos, alguns ainda não, mas tem alguns já, que o Sirineu já fez a recuperação deles. Sim, sim. Está fazendo até meio temático, né? Até os bancos. E essa praça que você comentou do Centenário, já tem um tema para ela também? Igual aqui nós temos o folclore brasileiro. Lá vocês já estão estudando um tema? Não, primeiramente, Mariana, a gente está trabalhando aqui, tá? A gente está focando as ideias aqui, né? E os esforços para a gente já trazer para a população o mais rápido possível, né? Eu acho que dentro de mais 2 meses, eu acredito que a gente já vai fazer a reinauguração dela. Ela foi inaugurada e a gente vai fazer uma reinauguração. Esperamos que futuramente, de repente, a Sabesp possa não estar mais aqui, mas outras empresas ou a própria prefeitura, tendo recurso suficiente, ela pode novamente ter essa praça como na pasta dela de meio ambiente, dentro principalmente do turismo, já que a cidade é de interesse turístico, quem sabe, de repente, a própria prefeitura tenha recurso de tocar em frente. A gente está dando um pontapé inicial, eu acho que é um trabalho inédito, né? E eu me sinto muito honrado de estar representando a Sabesp nesse momento. Sou o mais antigo funcionário, estou há mais de 42 anos na empresa e, ao mesmo tempo, ela está há mais de 43 na cidade, né? Prestando um serviço de ótima qualidade, né? Água, esgoto, 24 horas, com 100% de coleta e tratamento de esgoto, um trabalho inédito. Nós estamos aí no primeiro mundo em termos de saneamento, principalmente hoje, não básico, mas também ambiental. E a gente procura fazer o melhor,
tá? E realmente representando aqui o Montedor, que é uma pessoa maravilhosa, um gerente aí que está fazendo a diferença, né? Os demais deram todo esse suporte e hoje ele vem aqui e faz essa diferença e dá mais esta condição favorável para a cidade, valorizando a nossa cidade cada vez mais, ainda mais agora, né? Chegando próximo do aniversário da cidade, né? Sim, eu tenho certeza que aqui será mais um cartão postal, um cartão de visita da nossa cidade, né? Assim como já foi, e ela vai voltar a ser, com certeza. E eu não sei se faz parte do projeto da Sabesp ou não, mas parece que virado ali para a avenida também vai ter uma placa, um símbolo, eu amo Monte Alto. É de iniciativa de vocês, da Sabesp? É parceria, Mariana. É parceria Sabesp e Prefeitura, e eles estão assim com ideias, né? Principalmente a parte de comunicação da Prefeitura, eles são muito hábeis, né? São muito assim fértil nessas condições. Então, tudo está sendo feito, está sendo elaborado em conjunto, esse elo Sabesp e Prefeitura fazendo esse trabalho, e a gente está muito feliz nisso. Zé, eu agradeço muito a sua entrevista, a sua participação aqui, por estar presente com a gente. E tenho certeza que muito em breve vamos voltar para mostrar um pouco mais de como que ela está ficando e na sua inauguração. Muito obrigada, viu? Eu agradeço essa oportunidade que me é dada, né? Que deveria estar o Montedor aqui, que ele, eu acho que é o grande merecedor de estar dando essa entrevista. Ele me passou essa missão e espero estar aqui representando ele da melhor maneira possível. Agradecendo a TV, né, Alternativa TV, da qual me sinto como parte integrante também, através do Roger, desta constituição maravilhosa de comunicação da cidade. E espero que você ainda continue trilhando e galgando condições ainda muito melhor do que você galgou até o instante. Sim. Muito obrigado. Obrigada. E também ressaltar aqui o trabalho do Cirineu Colontônio, como o Zé já falou, que está sendo responsável pelas esculturas, e o paisagismo do Adriano Sorgini, que também vai revitalizar toda a praça. Muito obrigada a todos.